Tudo o que você procura em um posto de combustíveis é qualidade, bom atendimento e o melhor preço. Então vá direto ao posto do chefe. Abasteça e concorra a uma viagem com um acompanhante para Salinas, All Inclusive Resort em Alagoas. Posto do chefe, combustível de qualidade. As boas ideias têm que ir para o papel, mas não pode ser uma impressão qualquer. Artes Gráfica Peixoto tem a qualidade e a rapidez que você precisa. Impressos, carimbos, banners, fachadas, envelopamento de veículos e todo o serviço de gráfica em geral. Artes Gráfica Peixoto. Em Peixoto de Azevedo foi considerado tranquilo nessas últimas 48 horas. Sábado e domingo a calmaria tomou de conta. Somente alguns BO foi registrado de perda de documento e também a de maior vulto foi um jovem menor de idade que estava empinando moto, fazendo manobras radicais e perigosas no bairro Beira Rio. Alguns populares que estavam por ali acionou a polícia via 190 que fez o acompanhamento do mesmo e conduziu ele até a polícia militar, confeccionou o BO, boletim de ocorrência, acionou pai, mãe, conselho tutelar e conduziu ele para a polícia judiciária civil. Agora ele está à disposição da justiça. Sim, foi bastante tranquilo, tivemos poucas ocorrências, a maioria distraiu documentos, tivemos um acidente de trânsito, um aborroamento ali na paralela da BR-63. Também só com danos materiais e a de maior vulto foi uma direção perigosa ali no bairro Beira Rio, onde um menor estava praticando manobra perigosa, pinando na motocicleta. Ele foi acompanhado pela guarnição, foi feita a apreensão do mesmo, conduzido para a delegacia. As boas ideias têm que ir para o papel, mas não pode ser uma impressão qualquer. Artes Gráfica Peixoto tem a qualidade e a rapidez que você precisa. Impressos, carimbos, banners, fachadas, envelopamento de veículos e todo o serviço de gráfica em geral. Artes Gráfica Peixoto. Tudo o que você procura em um posto de combustíveis é qualidade, bom atendimento e o melhor preço. Então vá direto ao posto do chefe. Abasteça e concorra a uma viagem com um acompanhante para Salinas, All Inclusive Resort em Alagoas. Posto do chefe, combustível de qualidade.